Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite, Brasil. A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2576 de hoje. Terça-feira, 11 de fevereiro de 2014, e a manchete de destaque é a seguinte: um crime contra a democracia. Você vai saber a respeito da morte do cinegrafista da Band Rio, Santiago Andrade. Esta e outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do Sete Fuxico e com a piadinha do dia. O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. O Dia é um jornal que você abre e é todo seu. Dia agora está no formato que você prefere, com muito mais informação. Cobrindo todo o Rio de Janeiro, de ponta a ponta. O que interessa a você está nas páginas de O Dia. Um jornal combativo e independente. Um jornal para chamar de seu. Nenhum jornal é tão Rio como O Dia. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Compre o jornal O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo. R$1,20. E aos domingos, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online é o www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Cinco mango, chefe, tá baratinho, vai levar. Amigo, por favor, quero meia dúzia. Meia? Só se for lampo. Uma coleção de possibilidades. Porque meia é lupo. Sabe qual o segredo para as pernas mais poderosas do Brasil estarem sempre lindas neste verão? Meu segredo? Nova Venus Malibu da Gillette. Conheça a Nova Venus Malibu da Gillette. São três lâminas com a tecnologia Gillette, agora desenhado para as mulheres, para uma depilação mais rente em uma passada. Elas comprovaram a diferença. E você? Tenha pernas poderosas com a nova Gillette Venus. Eu sempre sonhei com um marido bonito, alto, inteligente. Você sempre sonha com o melhor. Com a casa é a mesma coisa. Chegou a Pique Ultra Cloro Gel, o primeiro cloro em gel que adere até em superfícies verticais, removendo as manchas. A espuma ativa do detergente limpa melhor e deixa um cheirinho de limpeza. Afinal, você merece o melhor. Vamos? Novo Arpique Ultra Cloro Gel. Mais que cloro, o cloro dos seus sonhos. Piadinha. Bebo. Dois bebuns. Um diz ao outro: você tá com um aspecto horrível. Você tá doente?
Ah, sim, eu estive no médico e ele diagnosticou deslocamento de órgão. Deslocamento de órgão? Nunca escutei falar. Que troço é esse de deslocamento de órgão? É que meu fígado foi pro saco. As notícias, por favor. This is one of several cuts with a talkover bin for your DJ. 102.7 E agora, no jornal Andréa Amorim, a notícia mais quente do dia. Um crime contra a democracia. Aos 49 anos, o repórter cinematográfico Santiago Ilídio de Andrade, conhecido também como Santiago Andrade, morreu ontem, 4 dias depois de ser atingido por um rojão disparado por um manifestante no centro do Rio, pertinho da Central do Brasil. Foi o primeiro jornalista brasileiro morto na cobertura de um protesto. O crime repercutiu no mundo. A presidenta Dilma acionou a Polícia Federal e disse que o episódio entristece e revolta. Além de criminalizar um movimento que deveria ser pacífico, quem disparou o morteiro atentou contra liberdades sagradas em países democráticos como os direitos à informação, à segurança e principalmente à vida. Os órgãos de Santiago foram doados. Era um pedido dele. Um apelo da viúva contra a violência dos ativistas e uma carta da filha, jornalista, causaram comoção nas redes sociais. Detalhes entre as páginas 3 e 5 do seu jornal de... Ah, e detalhe, não teve velório, ou não vai ter velório, né? E o corpo dele vai ser cremado, né? Aliás, foi pedido do próprio Santiago Andrade, né, que não tivesse velório, né? Vamos lá. Carta à jornalista... Desculpa. Carta à jornalista Vanessa Andrade, filha do cinegrafista Santiago Andrade, da Band Rio. Meu nome é Vanessa Andrade, tenho 29 anos e acabo de perder meu pai. Quando decidi ser jornalista, aos 16, ele quase caiu duro. Diz que é a profissão ingrata, salário baixo e muita relação. Mas eu expliquei, vou usar seu sobrenome. Ele riu e disse, então pode. Quando fiz minha primeira tatuagem aos 15, achei que ele fosse surtar, mas ele olhou e disse, caramba filha, quer fazer também? E me deu de presente meu nome no antebraço. Quando casei, ele ficou tão bêbado que na hora de eu me despedir para seguir em lua de mel, ele vomitava e me abraçava ao mesmo tempo. Me ensinou muitos valores. A gente que vem de família humilde precisa provar 2 vezes a que veio. Me deixou a vida toda em escola pública porque preferiu trabalhar mais para me pagar a faculdade. Ali o sonho dele se realizava. E o meu começava. Esta noite eu passei no hospital me despedindo. Só eu e ele. Deitado em seu ombro, tivemos tempo de conversar sobre muitos assuntos. Pedi perdão pelas minhas falhas e prometi seguir de cabeça erguida e cuidar da minha mãe e de meus avós. Ele estava quentinho e sereno. Éramos só nós dois, pai e filha, na despedida mais linda que eu poderia ter. E ele também se despediu. Sei que ele está bem, claro que está. E eu sou a continuação da vida dele. Um dia meus futuros filhos saberão quem foi Santiago Andrade, o avô deles. Mas eu, somente eu, saberei o orgulho de ter o nome dele na minha identidade. Obrigado, meu Deus, porque tive a chance de amar e ser amada. Tive todas as alegrias e tristezas de pai e filha. Eu tive um pai. E ele teve uma filha. Obrigado a todos. Ele também agradece. Eu sou Vanessa Andrade, tenho 29 anos e os anjinhos do céu acabam de ganhar um pai. E agora, as notícias do site UFO Chico. Morre a cantora Rosana Toledo aos 79 anos. Ícone dos anos 80, sofria de câncer no pulmão. 80? Acho que não. Não foi nos anos 80, não. Foi nos anos 40, 50. Por aí, não nos anos 80. Momento triste para os amigos e moradores do Retiro dos Artistas do Rio de Janeiro. Morreu domingo passado. Quer dizer,
Morreu anteontem a cantora Rosana Toledo, aos 79 anos. Ela sofria de um câncer de pulmão. Em conversa com o Fuxico, um de seus grandes amigos, Zé de 62, o hair stylist Julinho do Carmo, contou a notícia com uma enorme tristeza. Estou muito triste e abalado com essa notícia. Estava embarcando para a Argentina quando eu recebi a notícia. Foi Rosana que incentivou meu projeto dentro do Rio dos Artistas, do salão que tem lá para cuidar de todos os artistas que já tiveram no auge e que hoje residem por lá. Muito triste mesmo, disse Julinho, que relembra o último encontro que teve com Rosana há pouco tempo, quando esteve visitando o Retiro. A última vez que me encontrei com ela, cortei seus cabelos. Ela nem quis ficar na frente do espelho e me disse: Julinho, confio em você. Esta é a última foto que fiz com ela, sua cachorrinha Mel e o ator Maia, que tive por lá também. Ainda não há informações sobre o velório e enterro de Rosana Toledo. Trajetória. O nome completo de Rosana Toledo era Maria da Conceição Toledo. Ela nasceu em Belo Horizonte, Minas Gerais, em 29 de setembro de 1934. Começou a cantar no ano de 1938, aos 4 anos de idade, no orfanato de São João Batista. No ano seguinte, se transferiu para o Colégio Nossa Senhora do Monte Calvário, participando de todas as apresentações musicais realizadas nas festas da escola. Seu começo na carreira artística começou em 1947, ao lado da irmã e também cantora Maria Helena Toledo. Fizeram seu primeiro teste artístico na Rádio Guarani, se apresentaram no programa Guilândia com o nome de Irmãs Toledo, defendendo a música Beijinho Doce, Meu Pai, conhecida a criação das Irmãs Castro de São Paulo. Aquela que diz: que beijinho doce que ela tem, ou que ele tem, depois que vi ele, depois que beijei ele, nunca mais amei ninguém. E beijinho doce foi ele quem trouxe de longe pra mim, um suspiro dobrado, velho lavado, do amor sem fim. É por aí, né? A música Beijinho Doce. Elas se consagraram depois na audição da Hora da Corneta, animada por Valdomiro Lobo. A dupla atuou no cenário artístico até 1951, voltando a se reunir 8 anos depois. Em 1955, partiu para a carreira solo, se apresentando na Rádio Mineira, que na época era uma emissora associada, né? Era uma emissora dos diários associados, que nem a Rádio Guarani. Foi escolhida como melhor cantora por um juiz de diretores artísticos mineiros. No ano seguinte, recebeu o título de Rainha do Rádio de Belo Horizonte. Foi contratada pela Polydor para seu primeiro disco em 1957, com a valsa Chove Lá Fora de Tito Madi e o bolero Faça de Conta de Fernando César, com acompanhamento da orquestra de Enrico Simonetti. Voltou a Belo Horizonte, onde recebeu o prêmio de melhor estrela da televisão mineira. Assinando um contrato com a gravadora Odeon, gravou o LP A Voz Acariciante de Rosana, com destaque para a Sonata Sem Luar, de Fred Chateaubriand e Vinícius Carvalho, se apresentando nas principais cidades brasileiras. Em 1959, refez com Maria Helena a dupla Irmãs Toledo na TV Itacolomi de Belo Horizonte. E em 1960, gravou o Samba Triste e Canção Que Morre no Ar. No ano seguinte, foi para a RCA Vitor e gravou o Samba Maldade e o Samba Canção Eu e Tu, além do Samba Saudade Vem Correndo, de sua irmã Maria Helena Toledo e Luiz Bonfá. Em 1962, ingressou na RGE e gravou o bolero E a Vida Continua, de Valdo Gouveia e Jair Amoim, e o samba canção Dá-me Tuas Mãos, de Erasmo Silva e Jorge de Castro. Em seguida, lançou o LP Rosana, A Voz do Amor, incluindo Tudo de Mim, de Valdo Gouveia e Jair Amoim, Samba em Prelúdio, de Vinícius de Moraes e Baden Powell, e Segredo, de Ivelto Martins e Marinho Pinto. Já em 1963, gravou o LP E a Vida Continua, com a faixa título Não Me Diga Deus, de Jair Amorim e Evaldo Gouveia, e Não Me Diga Deus, de Paquito, Luiz Soberano e João Corrêa da Silva. Também lançou o LP Sorriso e Lágrima. Peraí, duas vezes Não Me Diga Deus? Deve ser outra música, né? Mas, enfim, né? Em 1975, participou da série de programas de rádio MPB 100 ao vivo, transmitida para todo o Brasil pelo Projeto Minerva, pela Rede Nacional de Emissoras, produzida e apresentada por Ricardo Travolbi. Nessa série resultaram 8 LPs com o mesmo título. No ano de 1976, estreou o espetáculo O Sol Nascerá, ao lado de Cartola, no IBAN, no Rio de Janeiro.
É morador do Retiro dos Artistas desde 2001 e sempre que podia fazia shows promovidos pelo local. Outro que vai para a grande nuvem, né? Além do cinegrafista, é Santiago Andrade. Né? Muito bem. Netinho agradece carinho dos fãs e desabafa. Minha avó... Não. Só um instantinho. Sem que eu acabei fechando. Aqui, só um instantinho. Vem aí, né, a notícia do netinho da Bahia. Vamos lá. Com licença. Muito bem. Netinho agradece o carinho dos fãs e desabafa. Minha voz ainda não está 100%. Cantor participou do programa Altas Horas da Globo. Depois de enfrentar um grave problema de saúde que o deixou internado no Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo, o cantor Netinho esteve na noite de sábado, dia 8, no programa Altas Horas da Rede Globo. O cantor foi internado em março de 2013 com dores na coxa direita e ficou 7 meses no hospital lutando pela vida. Os médicos diagnosticaram um rompimento no músculo da perna e alterações no fígado. Ele foi submetido a uma cirurgia e a um longo processo de recuperação. Grande parte do problema do cantor aconteceu pelo uso de anabolizantes, como ele mesmo assumiu em entrevista. Na atração comandada por Serginho Groisman, Netinho se emocionou com o depoimento de amigos e cantor. Sua voz ainda está fraca. Depois da apresentação, o cantor recebeu vários recados de amigos e seguidores de sua página nas redes sociais. Na manhã de anteontem, domingo dia 9, ele postou uma mensagem de agradecimento a todos e desabafou em seu Instagram. A todos do amor e da paz. Para quem não viu ontem o programa Altas Horas, o canal Multishow irá exibi-lo hoje às 15 para as 8 da noite, no horário de Brasília. Amigos, ainda estou em recuperação. Meu tratamento ainda não terminou. A minha voz ainda não está 100%. Só estará como antes quando meu peso chegar aos 82 quilos. Estou com 76 quilos. E também com o andamento das sessões de fonoaudiologia e de reposição vocal. Mesmo assim, já estou indo à TV divulgar meu novo CD. Ainda fico um tempo sentado na TV, pois ainda sinto tontura que sairá com o tempo. É a última coisa que desaparece. Cada dia ela é menor. No mais, não fiquei com nenhuma sequela, nem sinto mais nada. Graças a Deus, as orações de vocês e aos médicos. Quando choro na TV, é por muita emoção. Não há tristeza, só agradecimento. Muito bem. Cantor sertanejo morre após receber descarga elétrica. Valdemir Resplandes Freire estava se apresentando em um bar no Tocantins. O que era para ser uma noite de alegria e diversão no domingo dia 9, acabou em tragédia em um bar na cidade de Aguaína, no Tocantins. O cantor sertanejo Valdemir Resplandes Freire, conhecido como Smith Show, de 31 anos, morreu ao receber uma descarga elétrica durante uma apresentação. De acordo com informações do site G1, o músico chegou a ser socorrido pelo SAMU, mas não resistiu e morreu no local. As causas do acidente serão investigadas e o corpo dele foi encaminhado para o IML de Araguaína. Muito bem. Vamos à notícia da filha de Champignon, né? Vamos lá. Notícia da filha de Champignon. Aê! Nasce a filha de Champignon, baixista morto da banda Charlie Brown, o Junior. Músico morreu em setembro, deixando a esposa Cláudia Campos grávida de 5 meses.
Nasceu ontem, segunda-feira, dia 10, Maria Amélia, filha de Cláudia Campos, com baixista da banda Charlie Brown Jr., Champignon, morto em setembro do ano passado, quando o músico morreu. Ou melhor, quando o músico morreu, Cláudia estava no quinto mês de gravidez. A música foi divulgada por Helena Papini, baixista do grupo A Banda, que foi formado com ex-integrantes, quer dizer, do grupo A Banca, né? Que foi formado com ex-integrantes do Charlie Brown Jr. e amiga de Champignon em sua página do Twitter. A Estefinha nasceu. Seja bem-vinda, Maria Amélia. Já tem muita gente que te ama, Champ. Temos mais uma parte sua viva entre nós, escreveu. Champignon foi encontrado morto com um tiro na boca em seu apartamento no bairro do Morumbi, na zona sul de São Paulo, em 9 de setembro do ano passado. Vizinhos relataram que o disparo foi ouvido quando já se passava a meia-noite. Além de Maria Amélia, Champignon é pai de Luísa, de 8 anos, fruto de seu relacionamento com Nicole Mercati. BB14. Minha amizade com a Letícia termina aqui, dispara a Vanessa. Cícia conversa com Slim no jardim. Após a formação do oitavo paredão do BB14 na noite de ontem, domingo dia 9, Vanessa e Slim conversam no jardim. Vanessa, que está emparedada pelo desempate dos votos da casa, fala para Slim. Minha amizade com a Letícia termina aqui. Slim, surpreso, pergunta o motivo. Ninguém é legal 24 horas por dia. Deu, desabafa a paulista. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, Jornal X, notícia até o fim. Patrícia Bravanel espera seu primeiro filho. Filha de Silvio Santos mostra sapatinho de bebê em seu Instagram. E está chegando mais um membro para a família de Silvio Santos. Patrícia Bravanel, filha do apresentador e dona da SBT, postou na tarde de sexta-feira passada, dia 7, uma imagem que chamou a atenção de muitos. Na foto, aparece um par de tênis do bebê ao lado dos tênis da apresentadora. Ao lado do par de outro par e ao lado do par de tênis, ao lado de um par de tênis da apresentadora com a seguinte legenda: hashtag, que é o jogo da abelha inclinado, né? Hashtag amor, hashtag família, arroba FabioFaria55, marcando seu namorado, o deputado federal pelo PSD do Rio Grande do Norte, Fábio Faria. Em entrevista à revista Veja, Silvio Santos já havia anunciado a novidade. O bebê foi feito na Flórida e ela está de pouco mais de 2 meses de gravidez, disse Silvio à publicação. Procurada pela reportagem de Fuxico, a assessoria de Patrícia não confirmou a informação. Fábio Faria e Patrícia Bravanel começaram a namorar em setembro de 2013, mas só tornaram pública a informação 2 meses depois. Fábio já namorou as apresentadoras Adriane Galisteu e Sabrina Sato e também a atriz Priscila Fantin. É, boa sorte, né? Ao casal Fábio Faria, que é deputado federal, e a apresentadora do SBT e filha do patrão, né? Filha do Silvio Santos, né? Patrícia Bravanel. Pessoal, muito obrigado pela companhia e pela audiência. Hoje vai ser música mesmo. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 2575. Desculpa, 2576. De hoje, fica por aqui. Fui.